Botaram até uma flor na cachorra aí, ó, do pet shop. Fui mandar lavar, tomar banho no pet shop. Porque aqui não tem estrutura para limpar, né? Um cachorro desse porte aí já. Aí botei no pet shop aí. Botaram uma florzinha. Tá parecendo a Margarida. Nem combina, né? Cachorro policial com florzinha. Mais pra poodle, né? Tá aí a fera. Vocês estão vendo aí a fera? Chega, brilha. Oi. Tchau.